Estamos hoje aqui reunidos para fazer uma sessão de fotos, né? É a primeira sessão de fotos que a gente tem na banda com o Fábio Luan. Todas as fotos que nós tivemos eram de shows ou assim de momentos informais, né? Hoje nós estamos aqui trabalhando na produzidos para fazer uma sessão de fotos junto com o Fábio. E é também um momento especial esse que nós estamos documentando hoje aqui. Not a single note will sound. Raise my head after I dry my face. That I just Você chega aqui com essa cara lavada, né? Falando, né, sou artista. Agora só rima pra ver depois, se não estiver mal. Só rima. Mas você não sorriu com os olhos. Só rima um pouco, aí. Vamos pro máximo que der. É, tem que juntar. Vamos pro máximo que der. Aí. Com carinho ou sem carinho? Pode sair de sua chuva. O máximo que der é vivo. Aí. Tigrão, nome é o Mr. Tigrão. É estrangeiro? Já fica estrangeiro. Fica estrangeiro, é. Bom, você é Tigrão. Aquela foto do Totalmente. Obrigado por aliviar, amigo. Já está te sentindo melhor? Todo mundo aqui agora. Está te sentindo melhor? Legal. I see a little silhouette of a man. Qual é o DJ? Caramujo, tá caindo no fandango. Bem, hoje é o aniversário do Ricardo, batera do Angra, um grande batera, um cara companheiro da estrada, um cara que tá sempre pronto a ajudar, né? Além do talento dele musical, tem um talento muito grande para uma visão legal de negócio. Angra Official, lembrando que tem que mencionar o Twitter do Angra, senão o voto não é contabilizado. For a Shorty Award in Band, because it's my favorite band. Ou qualquer coisa que você queira colocar depois do because. Aí, mais uma categoria.